Olá, então hoje queria-vos mostrar como é que é possível um comerciante, qualquer comerciante, começar a aceitar Bitcoin de forma fácil e sem custos. Portanto, vamos usar, esta é a carteira disponibilizada pela SparkPay. É uma coisa simples, basta vir aqui. Criar uma carteira, vamos chamar teste ou qualquer coisa do género. Eu por acaso já tenho a carteira criada, mas seria Avni Wallet, ok? Vindo aqui, esta é a nossa carteira, está criada, teste, tem zero de saldo, como é normal. Isto são as maneiras de interagir com a carteira, poderemos ver num tutorial, chamemos assim, mais à frente, mas o que vos queria mostrar é o TPA, o Point of Sale, se quiserem assim chamar. Eu já criei aqui, mas está aqui nas extensions da carteira. Tem uma série delas, mas é vir aqui ao TPoS, onde é que ele anda? Aqui. Eu como já tenho ligado, já só me diz open, mas poderia estar aqui enable tal como este. Portanto, vindo aqui à extensão, TPoS, eu também já criei um. Mas vamos criar um novo só para mostrar. Portanto, new TPoS, damos um nome, pode ser TPA ou empregado, isto pode ser criado para um empregado específico, e já vamos lá às questões de segurança sobre isto. TPA2, portanto, eu já tenho um, vou-lhe chamar TPA2. Quero receber na minha carteira, portanto, esta carteira teste, e em que moeda é que eu quero receber. Portanto, vamos escolher euros, só para ser igual à outra que já está criada. Portanto, create e está feito. Aqui aparecem os links. Este, eu carregando aqui, ele vai-me abrir o TPoS, tanto o 1 como o 2. Eu, se carregar aqui, ele vai abrir TPoS 2, e é isto. Que quem está a usar o TPA vai ver. Eu já tenho o 1 criado, e vamos usar este para experimentar. E ver como é que funciona. Ok? Aqui está ele. O TPA basicamente é isto. Abrem qualquer telefone, um smartphone, um browser, um computador, qualquer coisa. Desde que tenha um browser, qualquer um pode abrir o TPA para fazer o recebimento. Vantagem: quem tem o TPA apenas recebe, ou seja, não tem acesso. Não tem acesso à carteira. Esta carteira que está aqui é vossa. Ele tem aqui 30, porque eu já estive a experimentar antes de fazer o vídeo, para ver se estava tudo a funcionar. Mas quem tem o TPA não tem acesso aqui. Isto é apenas a carteira para um dono, por exemplo, imaginando um negócio que tenha empregados ou qualquer coisa do género. Quem abre o TPA não tem acesso a isto. Apenas serve para receber. Okay? Vamos então ver aqui o TPA. Portanto, o TPA é igual a todos os outros. Ele abre uma página de internet. Basta introduzir aqui o valor. Vamos imaginar que eu comprei uma pastilha no café e quer pagar uma pastilha, portanto, 10 cêntimos. Ou vamos pôr um, que eu não sei quanto é que dá, pois nem tenho. Pronto. Mas imaginando um valor arbitrário, vamos 30 cêntimos, 3 euros, 30 cêntimos e 8, 30 euros e 8 cêntimos. Portanto, e podemos ir por aí. 1 euro, 10, 100. Vamos pôr assim. 1 cêntimo. Peço desculpa pelo barulho. Carreguei OK e o que aparece, o QR Code,
que é mostrado ao cliente. Ok? Eu vou pagar esta fatura. Vou abrir a Wallet of Satoshi. Tem aqui uma wallet normal. Vou carregar no scan. Vou fazer o scan a este. Portanto, enviar para TPA1. TPA número 1. Ok? Vou carregar Pay. E já está. E é só isto. Portanto, esta é a beleza da Lightning Network. É permitir isto. Estes pagamentos rápidos, com finalidade. E reparem que eu paguei 30 e recebi 30 na carteira. Eu vou ter que dar aqui um refresh. 30. Portanto, não há custos, não há taxas, não há nada escondido. É assim. Eu recebi 30 satoshis, neste caso era 1 cêntimo, e recebi os 30 satoshis na minha carteira. E acho que é isto. Portanto, para recapitular, quem usa o TPA não tem acesso à carteira. A carteira é o que guarda o vosso dinheiro, os vossos satoshis. Mais tarde podem converter em euros. Além do POS, existem muitas outras extensões que se podem usar para outros fins. Não tem taxas, não tem contratos, é só isto. Receber Bitcoin, é tão fácil quanto isto. Obrigado e espero que tenham gostado e que usem Bitcoin nos nossos negócios.